Olá pessoal, Paulo Costa aqui do Carro e Técnica Treinamentos Automotivos. E nesse vídeo nós vamos trabalhar uma dica, né, que nós demos, nós ajudamos, né, auxiliamos a Marcos Silva, lá de Santa Juliana, Minas Gerais, um aluno nosso do curso IDEA. E ele pegou esse problema, né, aqui, esse sinal, o sinal da sonda lambda. Ok, então veja que o sinal ele está todo irregular, né, com característica aqui de falha de combustão e com a tendência para mistura rica, né? A gente vê aqui que o sinal está bem longo aqui na fase rica, né? E mesmo quando a unidade de comando ele tenta empobrecer, ainda acontece essas falhas aqui. Então, Marcos estava com esse problema, ele fez o serviço de cabeçote no veículo, no motor, e depois que montou tudo, ele não conseguia identificar falhas no carro, no motor, mas ele conseguiu verificar, fazendo as avaliações, ele viu o sinal da sonda lambda nessas condições, né? O sinal do sensor de oxigênio na marcha lenta, certo? Na marcha lenta ele tinha essas características, né, que eu expliquei para ele. Olha, ele está com problema aí de falha de combustão, ou misfire, né, como também é chamado. Mas em cargas parciais, né, olha como ficava o sinal, certo? Então, em cargas parciais, principalmente em caso quando não se tem, digamos assim, uma experiência com relação a essas características do sinal aqui, então poderia até ser aprovado essa sonda, né? Então ele mediu o tempo, né, o tempo de subida, né, o tempo de descida, e em cargas parciais, 2.500 RPM por ali, e não viu muito problema, não estava conseguindo enxergar muito problema, falha na sonda. Mas na marcha lenta, dá para ver que existia uma tendência à mistura rica, né? Então foi isso que a gente chamou a atenção. Ó. Observa que, além do sinal estar muito ruidoso, né? Nessas condições aqui, o que denuncia falha de combustão, ele tem uma tendência à mistura rica. Como é que se encontra o ajuste de combustível? Né? Então, ele me falou que o ajuste de combustível estava com a tendência para negativo. Né? Então, a unidade estava tentando corrigir essa falha de combustão. Então, se estava para mais, de acordo com as condições que estava esse sinal, e se estava o ajuste de curto prazo, os ajustes de combustível estavam com a tendência para empobrecimento, estava negativo, então isso denuncia uma possível falha do sistema de ignição, né? Então a gente sugeriu para ele fazer uma avaliação cruzando com a informação da ignição. Então veja o que ele conseguiu enxergar. Então veja aqui que feliz coincidência, digamos assim, né? Então veja que com esses picos aqui da ignição, né? A gente está num tempo aí de 500 milissegundos, então um tempo bem longo. Então, com os sinais de ignição, a gente tem uma feliz coincidência aqui com algumas falhas do sinal da sonda lambda, né? Então, qual era o problema, né? Então, vamos ver aqui mais uma imagem. Então o Marcos mandou essa imagem, certo? Onde ele mostra aqui a bobina de ignição, né? O sensor de oxigênio, a tomada do sensor, ele passa muito próximo, né? O transformador de alta tensão, a bobina de ignição. Então, canal ligado aqui no cilindro 1, né? Do osciloscópio. E o outro canal ligado na sonda lambda. Então veja só a interferência aqui, ó. Que no canal 1, canal amarelo, é a ignição, e aqui é o sinal da sonda. Como o tempo para ver o sinal de ignição ele é um tempo curto, então logicamente o sinal da sonda ele vai ficar bem alongado, você praticamente nem vai perceber que é o sinal da sonda. Mas essa linha aqui, ok? Do canal 2, certo? É exatamente no momento em que tem a ignição, tem uma interferência, né, no sinal do sensor de oxigênio. Então, qual era o problema aí? O problema era o problema dos cabos de vela, tanto causava o misfire, a falha de ignição, mas como também causava interferência no sinal da sonda, né?
Tanto que o pico, né, os sinais, né, no momento da ignição, né, que sincroniza certinho aqui, até reproduz, né, o sinal de ignição no sinal do sensor de oxigênio. Então, substituído os cabos de vela, foi resolvido o problema, né, a sonda lambda voltou a funcionar, o sinal da sonda voltou a funcionar normalmente, e era o problema os cabos de vela estavam causando uma interferência eletromagnética muito forte, né? Além disso aí, consequentemente também vai haver uma queima, né? Então a combustão, uma falha de combustão, e aí consequentemente nós vamos ter problemas de consumo. Isso é aquele tipo de defeito onde o motor não apresenta uma falha grave, né? Mas o cliente começa a reclamar que está havendo um consumo maior de combustível e também que está havendo uma perda de potência, né? Então não chega a apresentar um falhamento grave. E isso aí principalmente quem já é do ramo há muito tempo, isso é uma coisa comum, esse tipo de reclamação, né? Mas só que a gente não tinha antes recursos para a gente poder enxergar, né, alguns detalhes, como pôde ver, como o Marcos pôde ver aí, né, a gente conseguiu ajudar ele nesse ponto, e ele, com a utilização do osciloscópio, o conhecimento que ele adquiriu conosco, né, ele é um aluno bastante aplicado no curso IDEA, então a gente conseguiu juntos aí, principalmente ele, né, que estava com o problema, conseguiu enxergar qual era a causa daquele sinal tão ruidoso do sensor de oxigênio da sonda lambda, e além do mais, né, melhor ainda, né, que conseguiu realmente identificar que além de estar causando a falha de combustão, também causando interferência, né, no sinal do sensor de oxigênio. Ok? Então, ficar muito esperto com esse tipo de problema, e isso é possível a gente conseguir enxergar com o conhecimento correto, com a utilização da ferramenta, conseguir enxergar exatamente onde é que está a falha, onde é que está o problema, né? Então essa foi mais um problema que a gente conseguiu, junto com o aluno, né, dando suporte ao aluno, conseguir resolver o problema e mais, né, conseguir, né, explorar a ferramenta da maneira certa, com o conhecimento adequado, né, com o conhecimento necessário, e aí você conseguir enxergar exatamente o que está acontecendo, que está causando aquele falhamento, né? Então, os sinais, eles nos dão as informações, dão o norte, né, para o que está acontecendo. E no caso ali, o sinal da sonda lambda estava bem claro que estava havendo uma falha de ignição com a tendência para mistura rica, não é isso? De uma falha de combustão, melhor dizendo, né? Porque falha de ignição, ela acaba resumindo demais a informação, e aí tem acontecido de levar muitos profissionais a trabalhar só em cima da ignição, né? A falha de combustão, nesse caso específico, era realmente um problema de ignição, né? Um problema dos cabos de vela, né? Mas uma falha de combustão, ela também pode ser causada, a causa pode ser um problema de motor, pode ser um problema também nos injetores, por exemplo, um problema de alimentação de combustível, né? E aí causa, em alguns sistemas que já são sob o padrão OBD2, causa as conhecidas, os conhecidos DT6, P0300, 301, 2, 3, 4, né? E por aí vai. Ok? Então, até a próxima dica, até o próximo vídeo. Sucesso! Inscreva-se no nosso canal se não é inscrito, compartilhe esse vídeo, ok? E deixa o seu like aí, deixa o seu joinha para que possa ajudar mais ainda a gente manter esse canal cada vez mais ativo. Sucesso, até a próxima.